Peixe faz xixi? A resposta é sim, mas não da maneira que a gente imagina. Minha amiga Karen veio com essa dúvida e eu achei muito legal, resolvi fazer um vídeo, hein? Alguns eliminam urina pelas brânquias, a maioria. Outros pela boca, hein? E é assim que ele se livra dos excessos de sais e toxinas, mantendo o corpo em equilíbrio dentro da água. E estudos de fisiologia de peixes mostram que isso é essencial para a sobrevivência, né? Seja no rio, seja no mar. E até o oceano tem o seu banheiro natural, certo? Espero que você fique bem, que você compartilhe meu vídeo, que você faça bastante xixi.